E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício, e o que, que tem no mês de abril? É mês de aniversário do Aftermath. E o que, que significa isso, Fabrício? Significa que vai ter vídeo todos os dias aqui no canal. Do dia 1º de abril ao dia 30 é vídeo todo dia. Essa é uma forma que o Aftermath encontrou para agradecer a você que acompanha a gente nesses 4 anos. E infelizmente, nesse momento que o mundo passa, eu vou tentar o máximo possível na criação de conteúdo diário, tentar acalentar o seu coração, né? Criar conteúdo diário sobre os jogos de tabuleiro para que você possa curtir aí na sua quarentena. E lembrando para você não sair de casa enquanto a situação não estiver controlada. Eu quero agradecer os apoiadores do Aftermath e todos os nossos patrocinadores que acreditaram na gente durante esses 4 anos e continuam acreditando e fomentando a criação de conteúdo do Aftermath. Então, antes de começar o vídeo, já dá aquele joinha da confiança e compartilha para ajudar na divulgação. Se você é novo aqui, já se inscreva, que dá uma moral absurda pra gente. Segue pro vídeo, beijão, forte abraço aí nesse momento complicado do mundo. Até mais! É a primeira vez de todo mundo, então tá tranquilo. Você pode jogar uma carta em sua fazenda, pular... Ah, beleza, agora... Deixa eu... Tem que entender essa interface agora aqui. Eita, caraca. É grande a interface, hein? Eita, tem que girar pra baixo aí, porque as cartas ficam na mão lá embaixo. Aí mostra as cartas de todo mundo. Vai mostrar a sua primeiro. Depois mostra dos outros jogadores. Beleza, e fica a minha mão aqui. É, na verdade, bom... Não sei, eu tô vendo só o meu aqui. Não, se você girar a rodinha pra baixo, tu vai ver de todo mundo. Não, só o tablô. O tablô de todo mundo, a mão é só a sua mesmo. Beleza, então a primeira ação é jogar uma carta na sua fazenda. Vamos ver aqui. O que a gente tem? O Lagrange parece que é premium, mas como ele tá em versão de beta, eu acho que ele tá liberado pra todo mundo. Pra testar. E aí? Posso jogar uma carta na minha fazenda? O que, que eu vou fazer? Pô, faz mó tempão que eu não jogo, mas eu já tinha umas malandragens já. Pagar por extensões da fazenda com qualquer combinação de produto. Criador de porcos é interessante. Tem coisas que ainda não estão traduzidas, tem coisas que já tá traduzido. É bom, é bom. E o esquema de encaixe aqui é bem maneiro, né? Quando tu pega a carta, ele te pede onde você quer encaixar. É. Isso é muito bom, isso é muito bom mesmo. Confirma. Beleza, jogou lá. Agora a gente pode jogar uma carta da sua fazenda também. Pode jogar mais uma. Cara, eu odeio quando ele começa a me botar esse sonzinho de pressão. Porra, vai pro inferno, maldito. Aqui, eu vou entrar aqui. Eu já joguei as duas cartas, e agora? Não, falta eu decidir aqui, falta um cara, falta alguém terminar. Quem é o verde? Foi a de você, né, Fabrício? Sou eu, eu que tô demorando. Beleza, confirmo. Já botei. Ah, eu posso fazer duas ações agora, é isso? É aquela ação a qualquer hora, né? Que é a ação que você pode gastar coisa pra transformar. Passar. Passei. Beleza, ele completa a mão. Agora, qual é a fase que a gente tá? Isso que tá meio deixando meio pular todo um jogador sem tempo, guia pra ajudar o jogador. Eu não tô vendo a fase que nós estamos. Eu acho que na fase de colheita, não. É, ele bota aqui, ó. Você pode fazer ações a qualquer hora antes da colheita. Da colheita, ações a qualquer... ação a qualquer hora é você gastar as coisinhas aqui pra poder fazer. Vamos lá.
passar, eu não vou fazer ação nenhuma. Agora vai fazer a procriação. É, porque tem tempo, tem time certinho dessa parada. É meio tenso. Cara, que eu odeio esse reloginho maldito. Passar, não vai procriar. Você pode comprar um telhado. É, você tá no topo da paradinha ali, você é o primeiro a comprar. Caraca, reloginho, calma aí. É, mano, ele vai ficar berrando aí, mano. Eu odeio essa porra. Ah, tá. O PVLord botou aqui, ó. Se você clicar no guia de ajuda, ele mostra qual a fase que você tá. Beleza. Vou comprar um telhadinho aqui. A gente tá na 4 da primeira ali. Beleza. Agora eu tenho que comprar um telhado. Porra, tu comprou o porco, maldito. Quem convidou você? Você. Ai, que pariu. Porra, o porco era a parada, mano. O porco é o no-brain do bagulho, né? Tu sempre corre no porco na primeira linha. Eu vou pegar. Porra, mandar na cesta também é maneiro, mas não vou fazer entrega, eu vou pegar 2 produtos. Pagar um silver, peguei. Já vou fazer esse bagulho agora? Passar. Foi, beleza. Ô, Márcia, isso, tem que clicar aí. Agora é pegar um benefício. Aí a Márcia pega. Tem que prestar atenção nos bagulhinhos que tu vai clicar. Tu vai pegar o dado agora, Léo. Peguei. Beleza. Aí você deve pegar um benefício aí. Tu pegou o dado, vê se não tem a opção de passar ou alguma coisa do tipo. Cara, agora que eu tô vendo, a Márcia já jogou, mané. Aí. Ela veio treinar aqui, ó. Já tem ali um lourozinho ali, ó. Já jogou. Ué, o meu porco não entrou aqui, não? E lá em cima, o que ele tá pedindo pra você fazer? Você pode comprar, vender, processar um produto, devolver um commodity. É, porque ele deve estar com a opção de você poder fazer alguma coisa. Você pode dizer passar. Não tem opção de passar? Você deve pegar um benefício. Então, escolhe um dos benefícios. Você pegou o porco? Tem que clicar. Tu deve ter uma coisa pra clicar aí, ou o teu jardineiro, ou o teu funcionário aí, né? Já achei. Beleza. Então vamos lá. Agora sou eu, vou escolher. Porco. Ah, tu pega o dado e tem que clicar na paradinha pra pegar, né? Isso. Tá certo. Ação a qualquer hora. Vou flipar isso aqui. Vou botar uma azeitona e uma uva. Beleza. Passar, vai. Vamos lá. Aqui ele dá as fases. Eu queria que ele me dissesse qual é a fase. Ah, tá. A gente tá aqui ainda. Vai lá. E fica ligado, a gente tá comprando. Pra pegar o benefício, clica onde? Tu vai pegar o dado e depois tem que clicar. Lá no tabuleiro principal. Oi? Os dois falaram ao mesmo tempo. Você pega, você escolhe o dado e depois tem que clicar em cima do benefício pra pegar. Ele não pega automaticamente. Do lado do dado. Ah, dado, cara, achei. Estamos aqui, ó, amarelinho aqui, ó. Agora eu entendi. Só
ações a qualquer hora. E agora vai a Pronto. Aí ele botou a amarelinha aqui pra dizer onde que tá, ó. Sensacional, sensacional. Sensacional. Agora tá entendido. Obrigado, PV Lord, pela dica, maluco. Salvou aí, obrigado. Que eu dei mole. Você, Fabrício. Tô ciente. Escolher dois produtos aqui. Ação. A ação de manufatura é quando, hein? Eu posso fazer ação de manufatura a qualquer momento, não é isso? Que eu me lembre é... Mas eu joguei só uma... A ação de manufatura é a qualquer momento. Eu tô achando estranho de não me permitir fazer a ação de manufatura. Só me permite vender ou ativar o carinha. Queria produzir o bagulho aqui. Mas tem que ter o dinheiro, né? Não, dinheiro eu tenho. Dinheiro pra transformar o processo da comida ali é 2 dinheiros. Eu tenho 3 dinheiros. Ah, não, eu tenho 0 dinheiro. Isso aqui é o ponto de vitória. É, você tem 0. Eita, caralho, tô sabendo jogar legal. Agora é outro jogo. Olha lá. Sorte que vai sobrar 2 moedinhas ali. Senão eu tomava, mano. Se não, meu compadre. Era dedo no olho. O que eu tenho de ação aqui? Vamos lá. Posso vender isso aqui. Não vou fazer nada agora. Vamos lá. A Margarida ficando rica ali, cara. Porra, a Márcia, cara, já jogou, mano. Ela com o lourozinho ali. Por isso que ela ontem foi a primeira a responder. Ah, eu vou. Eu ri baixinho, não, mano. Ri alto aí pra esculachar a gente. Ah, aí, rindo baixinho. Ainda é deboche. Posso me defender? Pode, claro. Todo direito de defender. Jogou. Ô Fabrício, o som dela tá alto pra ti? Não, o som dela tá baixo. O som tá baixo. Eu tô aumentando aqui pra ver qual é. Mas tá baixo. Mas eu consigo ouvir um pouquinho ali. Ela se defendendo, falando que entrou na segunda-feira e o que mais? Vai lá. Já tem ali um lourozinho de vitória ali, ó. Já deve ter bagunçado uns otários aí. Vai bagunçar os outros agora. Né? Mais um vídeo que vamos limpar o chão com a minha cara. Opa, o que o Fabrício faz? Passa vergonha. Depois ele faz vídeo de jogo. Mas primeiro ele passa vergonha. Ele passa vergonha online. Márcia, vê se tu não tem que clicar num passar aí alguma coisa do gênero aí, ó. Márcia. Ah, foi. Valeu. Talento. Ok. É talento. Servidor talento mesmo. Deve estar um desesperozinho aí. É, a voz da Márcia tá baixa, PV Lord, tá baixa pra todo mundo, fica tranquilo, já tentei aumentar aqui. Mas deve ser alguma coisa lá, já botei ela com 140%. Se ela der um berro aí, meu irmão, com um volume normal, fica tudo surdo. Tá vendo? Ela já ri baixo, maluco. Se ela tivesse com a voz alta aqui, eu vou dormir sonhando com a risada dela bagunçando a gente. Sobrou pra você. É, beleza, é isso aqui. Eu vou pegar 2 dinheiros aqui, porque eu não fui de burro agora. Então, na verdade, tu não precisa clicar no dado, não, cara. Tu pode clicar direto no objeto. Ah, não. Agora não precisa clicar, porque fica pra todo mundo. Beleza. Agora eu vou fazer uma açãozinha aqui. Ações a qualquer hora. Ah, ele permitiu ou não? Permitiu. Pra cá. Beleza. Vai lá. Passei.
Eu só tô achando um problema sério que eu não consigo ver a mesa de vocês, entendeu? Mas enfim, tem que ficar girando a rodinha aqui. Mas porra, cara, eu gosto tanto desse jogo que isso pra mim é nada. Tô felizão. Melhor jogo de fazendinha. Pronto. Prove-me contrário. Pronto, falei, né? Pessoal do Agrícola vai reclamar. É, daqui a pouco vem a patrulha do Agrícola e... Ai, mas é porque você não tem... Você é limitado, não sabe usar as cartas do Agrícola. Eu sou feliz no Lagrange. No Agrícola você sai lá depressivo porque morreu gente por causa de você. A gente passou fome por causa de você. Bem, sou eu, agora tenho que escolher qual é a fichinha. Ó, não olha na live aí não, pra não roubar não, hein, pra ver qual é a ficha que eu vou escolher não aí, hein. Onde é que tá os marcadores de burro? Ah, tá aqui em cima. Já escolhi. Vou ter que escolher rápido, porque senão vocês vão olhar a tela aí e vai me quebrar. Escolhi também. Porra, eu tomei um susto na madrugada. Eu tava no meio de uma jogatina de um Call of Duty. E meu servidor morreu no meio da parada. O servidor morreu? É, eu fui deslogado no meio da parada. Faltando 17 segundos pra fechar a última zona de combate lá, deslogou a parada. E eu, porra, tá de sacanagem. Eu tava jogando eu, Diogo e Afonso. Ficou top 3, ficou os dois sozinhos e a gente morreu. Aí zerou minha internet. Eu falei, só falta eles me piranharem a quarta-feira toda. Mas não piranharam, não. Voltou a funcionar melhor. Pelo menos isso. Né? Porra, cara. Talvez se você é o primeiro a entregar. Sou eu mesmo. Mas antes de entregar, eu já tenho as paradas. Tá, como é que eu faço pra entregar? Ah, tá, ele me dá aqui as opções de eu clicar e preencher. Beleza. Porra, muito bom. Caraca, maluco. A entrega é uma parada pra entregar por vez, né? Tinha que ter feito três. Depende do número de burros que você colocou. Exato. É, por isso que eu dei mole. Dei mole. Eu tinha que voltar a desfazer. Eu confirmo que eu quero desfazer. Tá, eu vou tirar isso aqui. Vou botar aqui. Pra poder nascer mais grama lá. Dei mole. Garotei forte. Eu pensei que era a parada de... você gasta entrega. Quando você completa a carrocinha sai. Tá certo. Burro. Nem no seu melhor jogo você consegue jogar direito, Fabrício. Isso é uma vergonha. Henrique, fala minhas cartas mesmo aí, ô maldito. Depois tu fica sem amigo, tu vai ver só. Caraca, meu irmão. Fico puto com isso. Vamos lá, posso fazer um transporte. Vamos ter que mudar o plano aqui da parada. É, muito obrigado, Henrique. Muito obrigado mesmo. Fico muito feliz com a sua preocupação com a minha pessoa. Ué, eu cliquei no... Eu, hein? Pronto, vamos lá. O que, que eu posso te fazer de ação a qualquer hora aqui? É quando tu só clica vender. No teu tabuleiro, não. Eu te mostro o que tu pode fazer. É, eu vi aqui. Só vender. Vou vender. Ainda não. Not yet. Cara, eu vou jogar o campeonato dessa porra. Vou, mano. Eu gosto tanto desse jogo que eu vou jogar o campeonato. Não ri não aí. Quando eu ficar campeão, eu vou voltar aqui, tu vai ver só. Vou te chamar de volta aqui pra te bagunçar. Eita! Fala nisso, eu tenho que começar a treinar o Tascalar, hein? É, treina lá. Sou eu. É, se eu comprar um transporte extra, não vale a pena. Até porque eu não tenho dinheiro pra isso. Pula. Eu confio.
Os caras passaram dobrado pra implementar esse jogo na plataforma. Cara, eles lançaram no momento que o mundo tá precisando absurdamente, né? Vai lá. Vou fazer logo agora que eu vou esquecer essa porra no próximo. Entendo que eu sou. Vou esquecer de fazer. É bom que ele bota os dados no lugarzinho do tabuleiro que todo mundo esquece quando joga o físico. Só falta o macacá. Ah, Tim Gaúcho vai Márcia. Ah, o Ederson. Se não fosse eu, vocês... Ah, a gente até. Agora o som ficou irado, hein? Porra, agora o som ficou irado. Deixa eu até diminuir aqui que ficou bom. Se não fosse eu, vocês nem se conheciam. Ah, tem que torcer pra mim. É, porra. Verdade. Tem que torcer pra mim, porra. Se eu tô aqui passando vergonha com a cara na internet, pô. Vamos lá. Agora voltamos pro início da segunda lá. Beleza, jogar a carta. Jogar essa aqui. Aqui. Calma aí. Selecione um produto de fazenda que você vai usar para pagar. Ah, tá. Confirmar. Ações a qualquer hora, não tenho ações a qualquer hora para fazer, não. Passar, nós estamos a. Tá, na base das compras ali, beleza. Passei e reponho a mão. Ó, o verdureiro. Estamos na fase de pegar coisinhas. É passar, vou pegar. Procriação dos porcos. Bota porquinho aí. Bota os porquinhos pra fazer amor. Bota os porquinhos pra fazer amor. Essa é a hora dos porquinhos. Qual fase que nós estamos? Cara, vou ter que falar nessa porra toda hora. Ah, tá, de alocar as paradas. Vai alocar, já alocou passar, não tem nada pra fazer. Vamos lá. Você pode comprar um telhado. Porra, não posso, brother. Não posso que eu tô. Tô não, mano. Tô... Não, posso comprar sim. Tem algum telhado que vai me ajudar bastante agora? Tem o porco. Porra, não, mano. Porco eu já tô lotado. Você vê que eu posso vender um porco ali. Pra ganhar dinheiro. Ó, vende um porco, ganha dinheiro com o porco. Um porco no lugar. É isso aqui. Vender esse porco. Vou comprar outro porco. Ai, tu tá me induzindo, hein, ô maldito. É, tá me induzindo. Não tô jogando porque eu quero, não, mano. Tá me induzindo, maldito. Foi. Caraca, completamente influenciável. Depois tu reclamar, eu comprei o jogo por causa de você. Tu que tá me influenciando, desgraçado. Ah, o influencer aqui é você, Fabrício. Porra, nada, eu tô. Aí, eu tô otário aqui, ó. Tô passando vergonha já. Passando vergonha, tá ganhando, pô. 4 pontos de vitória. Bota pressão não, porra. Qual é a fase que tá? Jogar essa porra cera agora, eu tô bolado. Vai lá. Passei, vai! O
O Ederson tá falando que ele torce pro teu marido, Márcia. Por isso que ele tá torcendo pra você agora. Ele me zoa sempre. Sempre que eu digo que eu vou jogar com o Chico, ele diz, vamos lá, time Chico, e nada pra mim. É, eu tô vendo. Mas tudo bem. Deixa quieto. Uma hora a hora dele chega. Mas pelo menos agora ele tá torcendo pra mim, né? É. Me zoa. Tá falando que tá com medo de você, o Ederson. Tá meio que pariu. Ah, eu não mordo, não. Henrique, procura aí a missão que eu te botei lá no WhatsApp. Procura a missão aí que eu te passei no WhatsApp lá. Bem, agora eu escolho. Eu escolho. Caraca, não caiu o bagulho de botar carta, mano. Que maldito, mano. Tava na confiança. Tava na confiança que ia ser o primeiro a escolher o dado e ia cair a parada da carta, mano. Porra, maluco. Carta é o 2, né? É. Se bem que pra quem tá precisando de dinheiro agora vai tirar o porquinho. Porra, da chuva. Vai tirar mesmo, vai tirar gotoso. Vai tirar gotoso. Obrigado, Henrique. Vamos de 2 manufaturas. Cara, eu fico imaginando jogar isso aqui no celular. Como é que deve ser desesperado? Não, tu não vai conseguir, mano. Eu com o dedo de gordo não vou, mano. É, eu acabei de passar, tive que reiniciar meu computador aqui e botei no celular pra ficar jogando, é tranquilo. É mesmo, é. Pô. Porque o tabuleiro, ele aparece todo, só que menor, então, mas dá pra enxergar perfeito, assim, não tem como confundir. Entendi. É bem de boas. Agora, eu comecei a usar o Board Game Arena mesmo nas duas últimas semanas. É, né? A minha carta... Pô, o cara pegou o porco. Sempre gosto de um bacon. Porra, bacon é vida. Essa bisteca que ele faz aqui, mano. Teve uma vez que eu joguei Lagranja, tava com fome pra cacete, mano. Meu irmão, essa bisteca, quando tu pega aquela azeitona ali, tu transforma em risoto, mano. Puta que pariu. Bate um desespero. É que joga no Tabletop Simulator? Não. Na Steam? O quê? Não, eu jogo na Steam vários jogos, mas Tabletop Simulator não curti muito, não. Nem não gostou? Ele, nem ele, nem o Tabletopia. Tabletopia eu não gostei. O Tabletop Simulator eu até curti. Ontem a gente jogou Terra Mara. Opa, maneiro. Maneiro. Já ouviu falar? Não, nunca joguei, não. Como é que é? Ele é um jogo... muito bacana. Tu tem que fazer construções. Uhum. E aí, a cada rodada que passa, tu tem tiles no próprio tabuleiro, que a cada rodada aqueles tiles viram. Então, são ações que tu perde de fazer. E aí, tu tem... Uhum. Ele é... um dos designers é o designer do Lorenzo.
E aí tem a trilha militar, tem uma são três trilhas que tu tem que subir e tentar chegar no fim nas três ao mesmo tempo. Não pode deixar nenhuma pra trás, assim, senão te limita um monte. O jogo é muito bom. Maneiro, maneiro. Super indico quem quiser conhecer. Caraca, o Leonardo completou ali a parada. É, mano, rushou na parada ali, ó. Rushou no banco. Agora que eu vi. Tenso. O ícone cinza ali da lojinha é o quê? Commodity? Ou é, pra... ou é dinheiro? O ícone cinza que tu pega da lojinha, ele vira... E você ganha... É porque tem dois lados. Você ganha na... Quando você pega ele, você ganha na hora, pela condição que ele te fala, né? E não, depois... não, não. Tô falando na área de entrega ali. É não. Dinheiro. É dinheiro, tá bom. É dinheiro. Não, ah, tá. Mas é que, na verdade, aquilo ali é quando você é o primeiro a completar uma entrega da lojinha lá em cima, entendeu? Quando você entrega no edifício ali de micronegócio e tal, quando você termina a entrega, você bota ali e você ganha aquele ponto de vitória. É isso que você tá falando? Não. Aqui na lojinha direita. Ah, tá. O que liberou lá em cima. Isso. Você entrega ali azeitona, trigo e tal. Uhum. Ali é dinheiro junto, né? É, dinheiro. Beleza. Isso. Pega um burrico. Pensa aí, Fabrício. Pensa que o bagulho agora vai ficar tenso. Eu posso fazer um ali. Urgente. Passo. Aqui e pá. Confirmado. Fez barraquinha, Márcio? Que maldade. Partiu. Beleza. Não é pessoal, não, hein? É, sempre assim, buscando cabeça. Fazer que nem o Murilo fez, cara, lá no Sabotei. Ah, meu irmão que sentou aqui pra jogar. Isso foi sensacional. Essa parte eu não vi mais. É. Ah, eu vou aqui no banheiro, meu irmão vai jogar pra mim. Ih, cara, que meu irmão fez merda. Botou na conta do irmão. Essas chamadas todas de fazer ação extra que às vezes você fica perdido. É porque você pode fazer a qualquer momento isso, né? A qualquer momento você pode fazer essas trocazinhas ali, né?
saque uma carta. Cara, esse verdureiro aqui é muito roubado. Vou fazer amorzinho ali. E é isso. Vou ganhar o dinheirinho dali. Passar. Amorzinho dos porcos. Passar. Opa. Vamos lá. É passar, né? É passar. É, tem que esperar todo mundo passar. Vai passar, vai lá. Ô, Léo, tu tem que passar aí, vê aí. Passei. Beleza, agora comprou o marcador. O que é que eu acho que pra mim vai sobrar só o dinheiro? Continua me influenciando aí, ô maldito. Eu sei que tu quer o dinheiro. É, ele quer o dinheiro. Canalha. Seu canalha. Tá. Você, falei. Tô pagando aqui. Falei? Comprar um telhado puro. Uma prata. É, o problema é que eu não posso flipar antes. Só posso fazer um. Vai. Opa, opa, opa. O que tem de bom ali? Fabrício, você queria fazer carta? Agora tem um monte. Tô vendo. Tá. Vamos lá. Porra, tá de sacanagem que não saiu. Porra, dado de transporte. Não é possível, mano. Não é possível. Vai sobrar. Pode ir. Eu sou o último a escolher, né? Não, sou eu. É, sou o terceiro. Passa aí, Magali. Cara, eu tô muito satisfeito com como ele foi implantado, né? Como ele tá funcionando. Uhum. É muito bom mesmo, cara. O Vila Grande gosta absurdamente dele, cara.
Pode ir. Me empolguei tanto que eu esqueci de pegar o benefício lá em cima. Eu tô querendo selecionar a parada e não consigo. Vai. Então, mas você deve passar ou fazer ações extra a qualquer hora. Eu, quando eu falei pra passar, ele falou que deu um erro. Que deu um erro não, que eu tinha que ficar ligado em alguma coisa. Por quê? Porque, ah, porque é minha última chance. Não. Não, pô. Tá. Eu vou fazer isso aqui então. Tá, eu tô com medo. Ele tá pedindo pra eu passar. E eu, quando eu passo, ele pergunta se eu quero realmente passar. Tô ficando com medo de que eu tô falando besteira. É isso aí mesmo, pô. Passar, confio. Peguei o dado, pô. Nossa. Caraca, maluco. O clima tá tenso. Passei. Cadê o motivo? Eu vou amanhã. Né? Vocês estão aqui embaixo. Papi, papi. Vai ser a hora. Tem que pagar dois diferentes, né? Ações. Patrick gastou seus 300 after coins para receber um forte abraço. Forte abraço, Patrick. Tamo junto. Só vamos. E é isso aí. Passei. Porra, quando ele manda esse confirmo no passar, eu me sinto assim, tô fazendo merda, sabe qual é? Eu, caraca, tem alguma coisa que eu não tô vendo aqui que ele tá vendo. E falou, é isso aí mesmo, imbecil. Vamos lá. Então vamos. E agora, José? Pois então. Morreu na contramão atrapalhando o trânsito. Tá complicado transportar aqui. Tá piqued. Eita, todo mundo já botou rapidinho. O pessoal tá nervoso. O pessoal tá frenético. Sou a terceira a entregar, tô tranquilo, tô ciente.
sou eu. Sou eu. Eu sou o terceiro, né? O último entregar é o vermelho. O último entregar é vermelho. Vermelho é a Márcia. É. A Márcia, mas ela empata. Quando empata, não tira, não, né? A fazendinha do amiguinho, não, né? Quando empata. Também não empata, não tem como botar igual um do não, lado do outro. Na cabana, no mercado lá, não. Tá bom. Então vamos fazer duas entregas. Vamos às entregas. Aqui. Aqui. Ainda tem que fazer um transporte. Eu acho que eu vou dar mole naquele maldito ali. Se bem que eu vou ter grana. Eu vou ter grana. Vou ter. Pra não papar mosca ali. Falta um. Vou botar aqui. Vou pegar aqui. Show. Porque tem hora que tu clica no passar e deixa tu passar de boa. Quando ele bota o confirma, eu me bolo. Porra. Vou botar o confirma aí, mal. É. Pra melhorar o desempenho, eu vou ter que papar a mosca ali naquele trigo maldito. Por não poder vender o produto da horta, meio que quebra, né? Se pudesse vender o produto da horta, seria maneiro. Tem carta que acho que te permite fazer isso. É, tem carta que sim, né? Tem uma carta que permite. Eu me lembro que a primeira vez que eu joguei, eu pegava da horta e colocava no armazém. Era mó mamata. Quando tu ia ver, tava com mó galera já. Tá, sou eu. Faremos. Ações a qualquer hora. Isso aqui ganha 4. Beleza. Compra 2. Aqui. E aqui. Vem pra cá. Eita porra! É, o bagulho é assim, meu irmão. Aqui, meu irmão. A gente é burro, mas quando a gente faz umas paradinhas maneiras, a gente é sinistro. É, quem que ia macacar mesmo, hein? É, quer passar amigo. Vergonha? É. Eu sou amigo do maluco explicar. Chamado Fel Barros. O Fel Barros no setup já tá falando que vai passar vergonha. Aí a gente aprende, mano. A gente vai criando o caráter aí. Fica chorando as pendengas aí, cara. Pô, é. Brincadeira. Desculpa aí. Vai lá. Já zerou, jogar uma carta da fazenda. Jogar uma carta pra fazenda. Ainda não passou a fase de plantio? Não. Que bom, senão eu tinha feito merda. Consegui ali a graninha pra fazer o bagulho. Então vamos lá. Assim.
Hora da colheita. Passar. Bota os porquinhos pra fazer amu. O Ramon ficou sortido agora aqui. Tá. O que a gente vai fazer? Tem que pensar aqui. Tem que pensar. Nossa. Rafa, é contigo aí. Eita porra. Tô pobre de maré de si. Tô vendo, tô ciente. Não tô mais. Quem tá rico é o Fabrício. Ah, o Fabrício sempre fica rico, cara. Qualquer jogo de fazendinha tem dinheiro pra caceta. Não só de fazendinha. Qualquer jogo que tenha dinheiro, fica com dinheiro pra cacete. Aí perde. É, não adianta. Até no Seven Wonders ele fica com dinheiro pra cacete. Fico mesmo. Chato isso, hein? Abriu de novo todas as cartas de sexta, né? Abriu. Acho que sim. Uhum. Abriu. Vai. Fui. Tá contigo ainda, Márcio? Uhum, tô passando aqui. Ah. Beleza, passei. É o Léo, né? Sim, sou eu. Beleza, sem pressa. Só pra saber se tá ciente. Fui o primeiro a escolher, não, né? Não, o primeiro foi eu. Não. Pô, não tem nada maneiro, hein? Porra, não saiu o bagulho pra pegar a carta, mano. Que bizarro. Mano. Saiu um, mas já pegaram. Foi o primeiro que peguei, pô. Pô, tu foi o primeiro que pegou, né? Essa revista é minhas amizades. Amigos, amigos, jogos à parte. Ainda mais quando você tem 28 pontos de vitória. Eu reparei essa porra, reparei, tá reparado. Agora não vai valer. Essa mensagenzinha de confirmar. É, né? Vem de um grilo que tu não tá esperando, né? Ah, esse tal. E aí, o que foi que eu esqueci aqui? Não tem nada. Uhum. Posso processar um produto? O que seria processar um produto? Ah, tá. É você pegar lá embaixo e transformar um em vinho ou panela de comida. Já vi. Sobrar aí.
Vai. Posso fazer. Show. Tô ciente. Consigo fazer lá. Todo mundo vai ganhar um dinheirinho bom aí, hein? Porque, né? Pode ser isso aqui mesmo. Pode ser isso aqui. Show. Mas foi de um talento agora, mano. Três transportes. Chegando na reta final. Vamos aumentar os nossos retroativos. Retroativo não, nosso passivo. Tá. Tem que comprar. Comprar dois. Beleza. Uva aqui e dinheiro aqui. Agora tá tudo limpo. Pode passar. O bagulho chegou na reta final tão sério que ninguém fala mais nada, nem brinca mais, né? Geral tenso. Geral tenso, mano. Caladinho, mano. Tenso. Pô, o Fabrício, 34 pontos de vitória, velho. É, não, é. Acho que eu sou acostumado com o Fabrício chorando, cara. Formador de caráter. Maluco. É a segunda vez que eu jogo esse jogo também, cara. Eu joguei uma vez no FIFA no BGA. É a mesma coisa. Eu joguei uma vez no BGA, mas nem conta porque eu não lembrava as vezes. Começaram o caô. Todo mundo me zoando no início que ah, o Fabrício vai quebrar a cara. Não, o Fabrício já... chega ah, joguei que uma vai... vez, joguei não sei o que. Ah, ó, eu sou o único virgem no Lagrange, é isso mesmo? Ah, não mete essa pra cima, deu, porra. Mete dessa pra cima de mim. Pra cima de Moá. Porra, mano. 3 anos de curso. Qual é a carta que eu vou jogar? Thank you.
já que é isso. Estamos na fase de coletar. Tem açãozinha para fazer? Não, tem ação para fazer. Pode passar. Pode passar. Porquinho fazer amor? Pode passar. Pode fazer amorzinho, porquinho. Passar. Agora eu tenho que escolher o telhado. E agora que a gente não tem dinheiro para comprar o telhado, como faz? Porra, vocês olham. Observa aí. Daí sacanagem. E agora que nós não temos dinheiro para comprar o telhado, como é que faz? É, maluco. Passa, né? É sim, mas aqui minha granjinha vai ficar com um pedaço de telhado, pô, sacanagem, vai chover ali. Eu tenho. Porra aí. Tenho uma dúvida agora seríssima aqui. Seríssima. Oh, porra, para de apitar, ô maldito. Passei, vai lá. Consigo. Você tem certeza que é pular? Sim, porque não tem dinheiro, porra. Olha meu cartão de crédito aí, cacete. Pô, sacanagem, cara. Pobre de maré desci nessa rodada. Agora, o lado é bom, você pode se dar bem na próxima. É. Sei que aqui meu quarto vai ficar sem telha e vai chover em cima da cama. Sou o primeiro a pegar o dado de benefícios. Os dados de benefícios são benefícios muito bons. Apertada. Bom, filho. Tia. Boa. Porra. A gente, Barone, a gente vai botar a musiquinha. Eu só não tô botando porque como esse vídeo tá sendo gravado pra ir pro YouTube, pra botar o gameplay do Lagranja lá, eu não boto música de fundo, cara. Porque o YouTube bloqueia, deixa, porra, tira monetização, tira um monte de coisa. Mas depois que acabar esse Veda, que a gente tá botando vídeo todo dia lá, eu vou botar vídeo só os sábados. Então vão ser só 4 vídeos por mês. Aí eu posso botar som durante a live pra ficar menos focado. Não é que menos focado, fica um pouquinho mais animado. Sacou? Porque aí nem tudo que eu for fazer aqui na Twitch vai pro YouTube. Aí dá pra botar áudiozinho de fundo. Porque se não fosse esse problema do YouTube, cara, rolaria com certeza um sonzinho. Tem até um bot que eu posso disponibilizar pra galera escolher a música que quer que toque.
sério que um ponto de vitória é 5 de dinheiro? Isso. Fica mais caro, né? Conforme o jogo vai evoluindo, tem as paradas que vão ficando bem caras. Eu só peguei telhado agora porque eu fui o primeiro, eu pude escolher qual é. Senão não teria pego, não. Eu teria deixado passar pra pegar na próxima. Passou na última hora. Mas eu também sinto falta de um sonzinho de fundo, Barone. Fica tranquilo. Já tem umas playlists aí. Já tô vendo o lance do Spotify. A Twitch ela tem parceria com o Spotify e com, obviamente, com o Amazon Music, né? Aí dá pra botar um sonzinho maneiro pra gente curtir. Dos transportes. Transporte grátis. Ó, Fabrício, tu não pode botar nem aquelas musiquinhas grátis que tu usa nos vídeos? Da library do YouTube, pode. Pode. Porra, mas aquelas músicas não tem ninguém cantando, não tem nada, é só instrumental, né? É foda. Ah, mas pelo menos não ficava uma hora a gente não fala nada. Ficar fazendo live só com as musiquinhas instrumentais de lá. Ah, sim. Aí eu tô vendo essa parada, né? Quando a gente já começar a ficar com tudo redondinho aqui, a gente bota lá. Pra quem tá aí, amanhã a gente vai... Amanhã vai ao ar o vídeo do bate-papo de ontem, cara. Que foi um bate-papo bem maneiro, vai ser bem legal. Já tá editado, só falta botar pra subir. Eu vou botar mais de madrugada. Fiquei com medo de mandar antes e a internet me piranhar com um upload, sabe qual é? Aí a gente ficar sem conseguir fazer live hoje. E como tinha esse lance do Bruir, que ficou bem maneiro, que também foi gravado, também vai virar conteúdo no canal, eu não queria arriscar. Esse desafio do Veda foi muito bom. Eu tenho bastante material, talvez eu até coloque mais vídeos por dia no mês que vem. Pra gastar esse material todo, né? Que tá, já tem gravado. Porque, meu irmão, botar vídeo todo dia, mesmo que seja gravação do que já aconteceu, a edição subir, é foda. Maneiro que a gente conseguiu fazer bastante conteúdo. Pô, foi, né? Foi. Jogando com a galera, com todo mundo, né? Jogando com vocês, com a Fiel. Eu queria ter jogado na live do aniversário, mas não consegui. O moleque tava tenso. A gente vai viabilizar outras paradas aí, fica tranquilo. A gente consegue. Entendi, Henrique. Tu falou incentivo, ele vou falar besteira, por quê? Não entendi, fala. Explique-se. Na sexta, galera, eu tô querendo fazer uma live do Magic, mano. Porque eu tô com os boosters da série nova pra abrir, não consegui abrir até agora. Aí quero ver se sexta-feira à noite, assim, eu faço um intensivão de Magic. Abro os boosters, jogo selado e preparo os decks pro tipo 2. Pô, depois tem que pegar o nick da galera lá no Magic Arena pra adicionar, pra gente fazer um campeonatinho de Magic. Pode ser uma também. Eu jogo com o Patrick lá de vez em quando, né? E o grupo no Board Game Arena, você vai criar? Cara, eu tava dando uma olhada. Eu tenho que saber o apelido de todo mundo, mano. Porra, vai dar um trabalho cavalar, mano. Sacou? E ainda mais que a galera não bota um nome igual, maluco. Porra. Alguns de vocês eu sei. Mas olha só, dá pra você criar ele aberto. Eu posso criar aberto e mandar o convite? Ah, isso foi assim, é show. Eu boto lá no grupo do WhatsApp e só vai.
Eu acho que se a gente for no seu perfil, a gente acha o grupo se ele tiver linkado. Ah, é? Vou dar uma olhada nisso, Léo. Vou dar uma olhada hoje à noite. Hoje à noite não, hoje mais da noite. Mais quase de manhã. Quase de manhã, é ótimo. Tá foda, mané. Tá foda pra dormir. Eu tô tomando maracujina, maluco, pra dormir, tu sabia? Não é porque eu tô nervoso, não, mas porque eu não tô conseguindo relaxar, deitar e relaxar, sacou? Eu te entendo. Porra, é, tá, tu tem uma maquinazinha em casa, né? É. Um triturador aí. Bem, lá já foi entregue. O pior é que com a quarentena, como o horário dele ficou todo bagunçado, tem dias que ele vai dormir, tipo, meia-noite. No dia seguinte eu tenho que acordar cedo pra trabalhar, eu tô um bagaço. Fica zoado mesmo, brother. Ainda bem que amanhã é feriado e eu consegui entregar ele pra patroa hoje. Entendi. Pedi, mas amanhã eu sei que vai ser o dia inteiro meu. Isso aí. Marca durinho, fica durinho com o moleque aí. Bem, o que que eu vou fazer aqui? Comprar dois. Não, acho que um é o suficiente. Porque eu preciso que eles façam amor. No próximo, eu preciso que eles façam amor. Então, eu vou comprar só um. Vou entregar essa uva aqui. Beleza. E já adianto pra galera que tá na live aí, ó. Aftermath tá criando um produto novo, exclusivo pra Twitch. Se prepara que vai ser uma parada assustadora. Vai ser muito maneiro, ainda mais pra galera das antigas aí, que sente saudade de uns jogos que jogava bastante. Em breve mais informações. Tipo, ó. Caraca, podia ter, né? Podia ter os jogos antigos aqui, né? Ia ser maneiro. Monopoly. Caraca. É o último turno, hein, rapaziada. Mas que facada. Sabe, né? Também depende muito dos dados que saírem ali. Depende muito dos dados que saírem pra saber se vai dar pra fazer ou não. Antes da colheita. Bem, vai lá. Vou ter posto um outro ali. Faz amorzinho. Paz. Isso também não vai dar nem pra entregar aquele ali, né? Porra, deu mole, Fabrício. Deu mole, compadre. Deu mole. Ah, eu consegui. Ai, cacete, vacilei. O quê? Pera aí, rapidinho. Deixa eu desfazer. Sim. Aqui. Pode desfazer, tem problema. Pronto, agora sim.
Pô, você é o terceiro a jogar, né? Aí Rafael tá reclamando, já tá com 41 pontos de vitória. Eu não tô reclamando de nada. Eu não tô reclamando de nada, é sensacional. Estou até abismado que eu fiz isso tudo sendo virgão no Lagrange. Tipo, ter colocado azeitona pra plantar ali. Garotinho. Puta que o pariu. Eita! É, maluco. Caralho. Babou-se. Mas babua feio. Fala sério. Babu feio. O jogo sacaneou agora. Né? O jogo piranhou geral. Piranhou todos nós. Todos nós. Todos nós. É aí que agora deu tilt aqui. Porra, bugadaço. Deu tilt aqui na tela? Não, deu tilt em mim. Ah, tá. Cara, quebrou as pernas de geral o jogo, mano. Todo mundo queria pegar as paradinhas lá em cima, mano. Ninguém vai pegar porra nenhuma. Pô, eu queria um doisinho aí fácil aí, um doisinho, um. É, pelo menos um. Mano, eu queria. Pô, o 2 ou 3, mano. Tinha que sair um 2 ou um 3. Não é possível que não dava pra sair um 2 ou um 3, cara. Tinha que sair um desses. Vamos garantir isso aqui então. Fala sério. Já que não tem tu, vai tu mesmo. É isso aí. Pô, brincadeira, você também, na cara. Escala do ódio. Não tô dado ali, tinha que pegar esse, é? Concordo plenamente com você. Vai lá. Tanto dado ali pra escolher. Vamos lá. O rolamento dos dados quebrou a perna de geral, mano. Foi mesmo. Geral, porra, mal geral. Intencionado, tomou na cabeça, mano. Eu tô aqui bonitinho, pô. Vou pegar mais um trigo. Que aí eu faço um commoditizinho aqui. Isso aí. Fazer um commoditizinho bacana ali. Vamos já escolher os dados? Não sou eu que tô escolhendo agora. É você, é. Ou não, acho que tu já escolheu, né? É, acho que tu não passou. Ah, eu não passei, tá certo. Porra, confirma. Geralmente é porque provavelmente você tem algum ajudante pra usar. Ah, é, deve ser isso. Ah, e não faz automático, né? Não. Então eu tô perdendo dinheiro todo turno por causa disso. Eu também. Porque tem um cara meu que se tu pegar dado igual a mim, eu ganho dinheiro. Ele não faz automático. Ah, então, pode ser isso. Ele não faz automático. É, aí garotinho, a interface do jogo. A desculpinha. Pô, tá difícil escolher. É, tem duas opções, já. 4 ou 6. Tem muita bala aqui, porque eu não consegui ativar meus telhados. Ah, tu ficou com os telhados aí e não esqueceu de ativar. Ah, ele não habilitou nenhum momento pra eu ativar ele. Não, tem que ser como ação extra. Tu tem que clicar na opção de ação. Sim. E na corzinha que ativar. Ação a qualquer hora. Isso, ação a qualquer hora. Pega o benefício aí. Já que não tenho dado 5 que eu queria, vamos dar 6. Hum.
cara. Tem que ativar os trabalhadores. Estava me prejudicando absurdamente. Ai, que raiva. Tu já escolheu o segundo dado, Rafa? Ainda não. Tá, beleza. Não chegou, não chegou ainda. Eu escolhi agora, só... A Magali passar. Massa passou. Chutei muita bala no jogo. É. Vou ter que marcar revanche. Tá certo, sim. Eu acabei de perder um monte de produto, cara, que eu tô faltando aqui. Eu perdi produto porque eu esqueci de ativar o cara lá embaixo. Cara, eu também. Eu tinha uma carta ali que cada vez que eu pegava um dado, eu podia gastar um de prosperidade pra reutilizar o dado. Isso aí. O que muda completamente a minha visão do jogo agora aqui. Que é isso. Faço a entrega. Aí essa entrega. Vai ser aqui. Aí agora eu tenho um carinha pra fazer, né? Passar a ação. Ação. Aí eu tenho a ação do cara aqui. De transporte, eu pego e ganho aqui a azeitona que eu precisava. Agora eu tô jogando o jogo correto. Ah, tá. Tá. Tem um que, quando é um outro jogador interagindo, ele faz automaticamente. Por exemplo, o capataz aqui, se alguém pegar um número igual a mim, igual que eu peguei, eu ganho uma prata. Sacou? Mas quando eu que tenho que ativar, quando a coisa é com coisas que eu fiz, eu tenho que ativar ele. Tipo verdureiro, né? O verdureiro que eu não usei nenhuma vez no jogo. E eu peguei transporte pra caralho. Ah, que aí eu entrego. Pego o porco e entrego lá em cima. Se bem que entregar aqui em cima não vai me dar mais tanta coisa, não. Mas eu posso. Eu preciso fazer duas. Consigo fazer três. Consigo fazer três. Ficar com um porco dá alguma coisa no final do jogo? Não, só dinheiro. Dinheiro acho que é 3 para 1, 5 para 1. Mas aí ele converte automaticamente? Converte, vai converter. Pontuação tudo automático. A ativação dos caras que a gente deu, que eu dei muito mole. Que eu achei que seria automático e não é. Complicado, tem que ficar ligado nisso. Mas é bom que a gente já aprendeu, já tá ligado, já tá malando pra próxima. Ah, agora só precisamos da revanche. Ó. Agora só precisamos da revanche. Sim. Senti um tom de desafio. É, tem alguém magoado. Será? Aí, que achou que ia bagunçar. Cheguei, entrei. Como que acaba? Acaba quando termina os telhados aqui embaixo, Murilão. A gente tá no sexto turno. Na sexta rodada. Aí acabou os telhados, acabou. Agora é a última jogada. O jogo termina agora. Aliás, termina agora. Não está terminando, né? Tá na fase final aí. Legal que a Márcia agora vai ativar todos os telhados de uma vez. Porra, né? Pum, vai explodir o jogo, né? Eu não fiz isso o jogo inteiro. Ah, que raiva. Cara, eu usei burrinho várias vezes, esqueci de ativar o bagulho lá embaixo. Eu podia estar cheio de verdura, de paradinha pra entregar, mano. A minha jogada seria completamente outra, mano. Que pena. Você já vai ganhar, Fabrício. Tá reclamando, velho. É, cara. Ele queria humilhar. Não, cara. Eu só passo vergonha aqui. Quando eu jogo bem nas paradas, eu não gosto de dar mole. Ah, já tô eu macacando de novo. Olha lá. Já tá aqui, ó. O chimpanzé já tá na esquina ali. Ai, ai. Beleza. 4 dinheiro. Porra. Caraca, eu tô com 17 dinheiros, cara. Eu sou um latifúndio.
Eu sou um... quase o Silvio. O Leonardo também, ó. O cabeçudo ali, ó. 17 dinheiros também. Então, né? O Silvio Santos e o Raul Gil. É, só latifundiário. Vou fazer o quê? Não tem nada pra fazer, não, Márcio. Não tem nada pra fazer, não. Passa aí. Cara, cada eu confirmo daquele que eu dei foi uma paradinha que eu perdi, mano. Puta que pariu. Cada vez que eu confirmo. Cada. Ô, Fabrício. A gente falou, né? Isso. Que a gente tava estranhando o fato de ter confirmado. Exatamente. Ninguém nos avisou. É, cada não, eu. É porque eu não tinha rolado o a teu ainda. Pra tela de vocês lá embaixo, não tinha avisado. Meu irmão, pra cada eu confirmo foi uma paradinha que a gente perdeu. E eu só fui perceber também quando apareceu o primeiro ajudante que eu tinha que ativar aqui. Uhum. Só aí que eu fui ver. Agora, agora você, Márcio, escolhe aí. Agora, Pato Branco. Meu burrico já tá confirmado. Meu também. Eu consigo, Moisés. Consigo. Não, mas não consegue, Moisés. Consigo ficar aqui, mano. Vambora. Vou fazer só depois, mas eu vou ganhar 2 pontinhos ali, ó. De vitória. E vou ficar por último. Você vai fazer primeiro, cara. Não, sim, mas eu só tenho uma entrega agora, sacou qual é? Só tenho uma entrega agora. Essa entrega sim. Eu vou fazer agora. Aí eu vou passar. É a mesma aí que depois, eu vou fazer. Quando eu puder pagar, que eu vou fazer a paradinha. Mas tem que fazer na ordem certa, porque se eu fizer na ordem errada, eu não consigo fazer o que eu preciso. Não, o resto é uma entrega. Eu tenho uma entrega extra. Agora, porra, outro jogo, entra aqui, meu compadre. Aí eu vou fazer isso, pegar um porco. Passei. Ai, ai. Vai ficar apertado isso aí. Agora, essa guia de ajuda podia ficar aberta. No cantinho, né? Podia ter aqui do ladinho, onde ficam os dados, aqui do ladinho podia ficar a fase que tu tá, né? Ai, ai. A menina não termina de jogar, não, velho. Não termina, não, mano. Daqui a pouco 120 pontos. Daqui a pouco ela tá com 57 pontos ali. Ah. Caraca, Márcia, tu vai estar esculachando quem? Caraca, mano. Eu ninguém. É, mas o marcador dela tá menos 8 vermelho. Sim. Menos 8 vermelho. Eu já tinha jogado, né? Não, então, não. O tempo de você... É, o nosso tempo é dobrado e ela teve que reiniciar o computador, né? Eu ainda tô dando TV, tá? Ué, vai falar que tinha um caderninho aqui em cima. Vocês só
fui eu ou vocês acharam que o tempo pra esse jogo tá muito curto? Não, pra mim tá normal, cara. Pra mim tá normal. É, como ele tem várias ações em tempo real, a gente pode sentir que a parada não é marcada, né? Mas ele conta pra todo mundo quando entra na fase de tempo real. Enquanto tu não clicar no passar, ele não zera ali, ele não reseta o teu tempo. Sabe? Não, assim, eu entendi. Só que eu, assim, pode ter sido a minha impressão. Mas eu achei que pra quantidade de coisas que tem pra fazer, 2 minutos é pouco. Pra tu pensar. Isso aí, na verdade, é um padrão da configuração lá. Eu posso até aumentar isso quando começar o jogo, né? Ah, entendi. É um padrãozinho que tem. Beleza. Aqui. É aquela velha coisa, cara. Você tem que ficar pensando o que você vai fazer enquanto tá acontecendo as coisas. É. Ele, a fase de tempo real, por exemplo, agora ele tá contando aqui, ó. Ele tá diminuindo meu tempo. Enquanto eu não clicar no passar, ele vai tá contando, entendeu? Então, como ele tem esse tempo real, isso meio que quebra a cabeça da galera. Porra, mano, terminar só tem a porra de um... Porra. Caraca, que... Passar e não pediu pra confirmar. Puta que... Cada vez que eu fizer isso, eu vou me lembrar de quantas verduras eu perdi. Porque o verdureiro é sensacional pra isso. Dois transportes existem, mas eu não tenho nada pra entregar em lugar nenhum. Então, pula pra não perder dinheiro aí que você vira ponto. Aí vai perguntar, aí confirma? Que... É, exatamente. Aí rola o desespero, né, mano? Exatamente. Sabe a parada que eu vou mais sofrer quando a gente sair disso tudo e voltar a jogar fisicamente? Fazer setup, mano. Esse BGA tá me mal acostumando absurdamente, mano. Fazer setup, cara, quando, porra, voltar ao normal. Verdade. Aí, Marcinha, faz aí agora os seus 300 pontos. É, pra virar o jogo. Cara, não tenho ponto nenhum pra fazer. Sacanagem. Zero de transporte. Sabotei. Cara, eu tava contando de conseguir baixar uma carta a mais, cara. Eu não conseguia baixar. Não, todo mundo tomou essa pedrada, Léo. Porque só saiu 4, 5 e 6. A gente tomou toda a pedrada. Tava todo mundo querendo ali pegar 2 produtinhos diferentes ou pegar carta, cara, pra poder entregar. Eu só consegui entregar o meu caminhãozinho porque eu me lembrei de usar o verdureiro nessa última jogada. Aí ele me deu a azeitona que eu precisava pra entregar a carroça. Porra, maluco. Caraca, irmão. Tô até emocionado. Ainda ganhei aqui, ó, Lagranja, primeira vitória. Você recebeu um troféu. Mais 45 de XP. Vergonha aquela que você ia passar e tal. Como é que é? É, cara, pois é. Muito talento, né? Que papo de história. Ah, mas no Lagrange eu sou sinistro, porra. Lagrange eu sou sinistro. E, mas todo mundo fez ponto bom, ó. 50, 58, todo mundo ali pertinho. Não mudou muita coisa, não, cara. Foi maneiro. Só de não macacá pra mim já tá bom. Só de não macacá foi bom. Gente, muito obrigado. Foi sensacional a nossa partida aí, cara. Obrigado mesmo. Valeu. Pela jogatina. Ok, valeu. Tá bom, vamos fazer isso mais vezes, hein? Tá bom? Sim. Valeu, gente. Obrigado. Valeu, gente. Boa noite. Boa noite, até mais. Valeu, gente. Boa noite.